40 segundos de coxinha no pé. Sete, nossa. Kinder Joy. Ai, me sente longe. Sim. Você já conhece o canal de jogos? Lá vocês podem ver toda a minha família jogando. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Isso aí, pessoal. Se inscrevam e ativem o sininho para receberem as novidades. Siga também no Instagram para poder nos acompanhar mais de pertinho. Antes de começar o vídeo, já deixem aquele like que isso ajuda muito o canal. Então, explode de like, explode de like, explode de like! Explode de like! Ah, explodiu até aqui, hein, essa explosão de like. Então, bora lá. Olha o tempinho que tá aqui, que chuvinha, dá pra ver? Tá tudo molhado, que o céu tá todo nublado, que agora deu um tempinho a chuva. E hoje, uma plena segunda-feira, 4 horas da tarde e... Tô aqui. E... Olha o Pedro aqui, oi. A carinha dele. Tá meio resfriado, teve febre, a garganta tá doendo, né? É. E a gente acabou de chegar aqui no hospital pra gente... Pra ver o que que é e tomar o remédio certinho, né? Então, bora lá? Então, bora lá! Bora lá! Pedro, let's play! Ok! Vamos embora? Vamos! Nossa, que flash! Foi tão rápido aqui no hospital, mas tão rápido. A gente chegou, já foi atendido e já estamos saindo. É, ano passado a gente veio aqui, porque o pai do Pedro tava meio doente, né? E a gente passou a tarde toda aqui, tem até vídeo, vamos deixar aqui em cima o vídeo. Desse lá? Ou desse lá? Vamos deixar o link aqui em cima nos cards pra vocês verem que a gente passou a tarde inteira aqui brincando, aprontando. Aprontando, Pedro? Aprontando? Mas hoje, graças a Deus, foi rapidinho e o Pedro tá só com uma dor de garganta, amidalite. Ainda bem que é só isso. É. Então, vamos embora. Vamos embora? Sim. Temos que passar na farmácia. Vamos andando. Tá bom. Ó, a gente tem que passar na farmácia pra comprar o remédio que você vai ter que tomar. E você quer lanchar alguma coisa especial, passar em algum lugar? Não sei. Já que você tá meio ruinzinho pra comer, tem alguma coisa que você queira? Não. Não? Quer aquele pão que você gosta? Aquele pão meio crocantinho? Não. Não quer nem aquele pãozinho? Não. Não? Com peito de peru? Não? O que que você vai comer? Porque tem que comer. É, lá em casa tem. Vai comer comida normal? Não quer nada especial? Que melhore o apetite? É, lá em casa tem, que aí eu preciso, né? É? Então tá, então vamos. Já tá noite, a gente foi em várias farmácias e não consegui encontrar o remédio do Pedro. Tão simples, não consegui encontrar. É. Mas encontramos o remédio e também encontramos... Kinder Joy. Grande coisa, né? É. Mas a gente vai abrir aqui pra mostrar que será que veio nele. Que será? Que será? Ah. E eu vou abrir os dois. Abre aí. Uma vez. Vem! O que é vem isso? Um monstrinho! O que é isso? Uns monstrinhos? É de colocar aqui? Esse daqui veio com uma carinha diferente. Deixa eu ver. Olha. Ah, monta aí. Crazy Friends. Crazy Friends? Deixa eu ver a carinha desses Crazy Friends. Mostra os dois pra cá. Ah, bem carinha de Crazy Friends mesmo. E vem com cordãozinho se quiser usar de chaveiro em algum lugar, não é? É, muda de cor na temperatura. Ah, muda de cor no frio, de certo, deve mudar. No frio, quando chegar em casa no a gente coloca no freezer, então, pra ver que cor que vai ficar, tá bom? Uhum. Então vamos pra casa. Ah, o Kinder Ovo você comprava pelo brinquedo, mas o Kinder Joy você compra pelo chocolate mesmo. Frutinho.
Deixa eu ver a cara deles, fazer um antes e depois. Tá, esse aí é vermelho e tem essa cara assim. E o outro, laranja e tem a cara assim. Então vamos lá, coloca no freezer. Amarelo e laranja. É, amarelo e laranja. E coloca lá no freezer pra gente ver. A laranja não mudou. É. E o outro mudou, ficou marrom ao invés de vermelho. Não mudou nada os olhos, ele tinha três olhos, ainda tem três olhos. É, não mudou nada desse. Se fizer assim muito tempo, ó, ele vai ficando vermelho. Ah, porque vai esquentando. É, aqui ó, viu? É, já tá uma parte. Já tá ficando vermelho. Ó, metade. Ó. É o reverso dele. Que legal. O vermelho, ó. Deixa eu ver, eu não tinha visto ainda tirando. Lembrando, no plástico tava até escrito que pode colocar. Como que você tirou? Só puxar? Só puxar. Ó, mas é difícil, ó. E pra colocar? Pra colocar é só, ó, enfiar aqui, ó. Viu? Pra colocar mais fácil? Pra colocar mais fácil. Ué, tá assistindo Authentic? Sim. Authentic. Authentic contando Chucks? Uhum. Ele não pisca longe do fio, né? Só quando conecta que ele acende. Ah, ele acende longe? Sim. Olha, deixa eu ver. Comigo. Ah, sim. É coxinha no pé. 40 segundos de coxinha no pé. Vai. Estica o pé. Vai. É pra animar um pouco, né? Porque ele tá meio pra baixo. Vai. 1, 2, 3 e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166,
Melhor, na verdade, né? É Night Shot, tá escrito. É, Night Shot. Melhor. Então, vamos deitar? Vamos dormir. Ai, que sono. Tô indo. Então, deita aí. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tchau. Tchau. Deita. É, pra gente dormir. Nossa, você ronca, hein? Vê se eu vou conseguir dormir. Nossa, vê se eu vou conseguir dormir com esse ronco. Vou tentar, né? Vou tentar dormir com esse ronco. Meu Deus do céu, você ronca muito. Que legal. Então, boa noite. É. Boa noite. E espero que tenham gostado. Se você gostou, dá um top like e tchau! Desculpa, vizinho! Nossa, pelo longe esse dump truck. Isso, tá? Vou contar até 10. Vou fechar os olhos, vai. Ai, meu Deus! Achei! Pedro, é o seu sorvete preferido, é? Sim.